Olá, meus queridos, estamos de volta. Hoje vamos continuar falando sobre a independência da América Espanhola. E a semana passada fizemos a correção da prova, então vamos dar continuidade. Na verdade, vamos concluir o processo de independência da América Espanhola. Então vamos começar hoje falando de Paraguai. Então, Paraguai que inicialmente tem a presença forte dos jesuítas. Assim também como no Brasil tivemos a presença forte dos jesuítas, esse processo de colonização. Então, lá os jesuítas estiveram com a mesma incumbência que aqui no Brasil, de passar os conhecimentos da catequese para os nativos, e não só os conhecimentos de catequese, mas também conhecimento, a forma de se viver, o que nós chamamos de aldeamento. As práticas culturais europeias que se fazia com os índios, os nativos da região. Então, acontece que quando mudanças são tomadas pela França e a Espanha volta a controlar a região do Paraguai, os jesuítas são expulsos. E aí, nesse processo político, envolvendo as transformações desse processo político, a região do Paraguai fica ligada a Buenos Aires. Só que Buenos Aires, a região da Argentina, eles vão lutar pelo processo de independência. Então, em 1810, eles conseguem a independência. E Paraguai não vai querer estar sob o controle, sob o domínio da Argentina. Então, acaba que também consegue estabelecer a sua independência em 1811. O pan-americanismo. O que é o pan-americanismo? Quando a gente vai falar do pan-americanismo, a gente vai destacar o nome de Simón Bolívar. Simón Bolívar, ele tem a ideia muito forte da nacionalização, da junção dos países como uma forma de unificar, de destacar a independência dos países que compõem a América, para se livrar também da exploração europeia, que por tanto tempo esteve tão forte. Então, ele participa de alguns processos de independência na América. Então, ele traz com ele essa ideia muito forte, levado também pelas suas questões, pelas suas influências do movimento iluminista, né? Então, ele bebe da fonte do iluminismo para trazer e está muito forte, muito presente no que ele defende. Então, nós já estudamos basicamente o que é o iluminismo, né? Um movimento que prioriza a questão da racionalidade, a questão da ciência, do progresso sendo resultado do uso da razão. A gente lembra que o iluminismo fazia sérias críticas ao pacto colonial, fazia sérias críticas às monarquias. Então, Simão Bolívar, ele também não partilhava dessas ideias. E por isso a crítica às explorações que as potências europeias faziam nas colônias da América. Então ele fez parte dessa ideia, e o pan-americanismo era a junção para que acontecesse um fortalecimento das nações. Ligado, obviamente, ele observava que tinha-se a cultura em comum, muito parecida, tinha o idioma, o espanhol em comum. Então, de acordo com a observação dele, esses elementos eram elementos favoráveis para a junção, a unificação e a unificação independente desses países, né? Essas nações. E ele defendia o Estado laico. Como a gente está falando que ele tinha fortes influências iluministas, então é muito. É o um reflexo aí da posição que ele tinha sobre o Estado laico. Lembrando que o Estado laico basicamente era a defesa de um Estado em que as decisões políticas elas seriam tomadas não pelo ponto de vista de uma ou de outra religião, mas independente, de uma forma independente. Então, religião e política não se misturariam, como era muito presente nas decisões tomadas pelas monarquias europeias
que no caso, monarquia espanhola, monarquia portuguesa, era de forte influência da Igreja Católica. Então, ele fazia essa defesa do Estado laico. Ele escreve a Carta da Jamaica em 1815, falando sobre esse desejo forte, sobre da unificação dos estados independentes da América. Então é onde ele deixa registrado, que ele deixa registrado o seu interesse, a sua visão sobre a junção de tudo isso. A independência, vamos falar um pouquinho agora sobre a independência do México. Então, a independência do México, ela inicia com alguns levantes populares em torno de 1810, com o padre, né, o padre Hidalgo. Esse padre, ele tem claramente alguns objetivos nesses levantes populares. São levantes que chegam a ter 80 mil participantes, daí a gente entende a grande proporção que tem na comunidade, com os povos mexicanos. Então, os objetivos: ampliar o direito à terra dos indígenas, a reforma, né, com os territórios, acabar com os impostos abusivos. Então, quando a gente está falando da independência do México, a gente volta a falar dos impostos abusivos, é o que a gente tem trabalhado bastante falando sobre os processos de independência. É comum essa ser uma insatisfação geradora de movimentos de independência. A luta contra os impostos abusivos que eram pagos às coroas europeias, né? Então, no México também não é diferente. É determinante, é um fator também determinante para a insatisfação da população. Então, abolir a escravidão, que é uma questão que é presente também, é um ponto também recorrente de reivindicação nesses movimentos de dependência. Lembrando que aqui no Brasil, a abolição dos escravos só acontece em 1888, de uma forma bem tardia, se a gente for comparar com os países que nós estamos tratando nessas aulas. Só que todas essas reivindicações não são bem atendidas pela Espanha, como também no caso de outros países. E aí acontece a forte repressão. E essa repressão, ela resulta na morte do líder do movimento, e o movimento acaba enfraquecendo um pouco com a morte do seu grande líder. Mas as ideias de insatisfação e de resistência, ela permanece. O padre Morelos, ele dá continuidade a esse movimento, e ao confronto entre os mestiços e os indígenas contra as tropas reais, né, por essa reivindicando essa independência. Eles conseguem em 1813, só que essa independência, ela não é reconhecida pela Espanha. Então, continua esse confronto com os mestiços e indígenas contra as tropas reais. Esse confronto, ele vai resultar também, com o tempo, com a resistência permanente, em 1824, com a independência do México. E seguimos com a independência de Cuba. A Cuba, ela tem um processo um pouco diferente dos demais. A Cuba é um produtor de açúcar. A Cuba, ela tem um movimento popular no sentido de, aliás, no sentido de reivindicação contra o controle espanhol, um pouco tardio. Isso é justificado pela autonomia comercial da elite. Então, a gente observa que nos outros casos acontece também porque a elite, ela não é beneficiada. Então, ela participa dos movimentos de independência, de contestação do poder da coroa espanhola, do poder monárquico espanhol. Mas, no caso, ela demora um pouco porque alguns interesses da elite cubana são beneficiados. Então, ela demora um pouco, mas ela também acontece. Inicia os primeiros levantes em 1868, com Carlos Manuel, que vai ser dono de engenho, pois só que vai ser reprimido. E
segue com José Martí, que já vai ser um movimento que vai contar com a insatisfação que se repete nas reivindicações anteriores, a questão dos altos impostos, que é quase um ponto comum e está presente aí em tudo. Então, a exploração, que esse interesse de aumentar os impostos cada vez mais para atender os interesses econômicos da Espanha, acaba afetando também os interesses da própria Cuba. Então, eles conseguem, com esses levantes, eles conseguem a independência dele, eles lutam pela independência. Eles, em 1898, eles proclamam a sua independência. E nesse mesmo ano acontece a invasão dos Estados Unidos e o controle dos Estados Unidos em Cuba. Eles estabelecem em 1901 o que nós chamamos de a Emenda Platt, que é a emenda que dá direitos aí a um documento que permite aos Estados Unidos controlar e se beneficiar da riqueza de Cuba. Então, ela consegue o seu processo de independência, mas fica ligado, tem aí uma situação de forte com os Estados Unidos, de dependência com os Estados Unidos. Gente, assim a gente encerra a nossa aula. Espero que esse momento de exposição tenha ajudado para a resolução das atividades. Esse resumo possa ajudar na realização das atividades. Próxima semana, como tem algumas atividades que estão aí acumuladas sem ser corrigidas, eu volto para corrigir com vocês, tá certo? Faça a correção aqui, acompanhe sempre, pega o livro, confere as atividades, confere o que errou, que não acertou, para a gente poder seguir aí tendo o melhor êxito possível, mesmo que estando distantes, né? Então fiquem bem, estejam bem e até o nosso próximo encontro.